Joilton Pimenta, Salvador, Bahia, Brasil. Atuo no ramo do Judiciário Federal, Justiça Federal, ex-supervisor de segurança daquela unidade. E vim a Israel porque aqui estão os melhores. A Romilly nos proporcionou um grande curso com práticas teóricas e também uma acolhida inesquecível. Vocês não vão perder. Venham que é bom. Eu sou do Brasil, sou servidor efetivo do Ministério Público Federal e vim a Israel participar de um curso da Homeland Security em busca de melhores técnicas de proteção de autoridades. Aqui a empresa nos ofereceu todo o apoio e toda a situação teórica e prática para que nós pudéssemos absorver os melhores conhecimentos que existem na área de proteção de autoridades. Meu nome é Júlio César Graff, sou do Rio Grande do Sul, da cidade de Caxias do Sul. Sou coordenador de operações da empresa Monte Castelo Serviços de Vigilância. Esta empresa me proporcionou essa maravilhosa oportunidade de estar aqui junto à Guardian Homeland Security para realizar este curso de tamanha importância e relevância para nós que trabalhamos na área da segurança privada. Estou muito feliz, muito contente. A empresa nos proporcionou toda a logística necessária, os instrutores de grande qualificação e experiência efetiva, real na área. O que posso dizer é recomendar a todos que estiverem vendo este vídeo que a Guardian realmente trata o seu aluno com muito respeito e muita dedicação e profissionalismo. Muito obrigado.